três motos diferentes na Avenida Cruz das Armas. O que será? Um caiu, aí outro bateu no outro, eles estavam de mão dada, isso? Eu realmente não entendi como três motos com três pessoas diferentes conseguiram colidir ali na Avenida Cruz das Armas. O acidente aconteceu ontem à noite. O corpo de bombeiros e o SAMU foram acionados e as três vítimas foram socorridas para o hospital de trauma aqui da capital. Segundo o boletim divulgado, uma das vítimas, de 55 anos, permanece internada em estado grave. Outra vítima, de 32 anos, também está internada na unidade e o estado de saúde é considerado estável. A outra vítima recebeu alta na madrugada de hoje. Eu confesso que no momento em que eu recebi essa informação, eu até pensei que pudesse ser aqueles meninos, aqueles meninos bobo que ficam empinando moto, poderia ter sido alguma coisa nesse sentido. Mas quando eu vi que uma das vítimas tem mais de 50 anos, eu pensei, bom, não é o caso, né? Agora, o que eu queria ver mesmo é em que circunstância esse acidente aconteceu. Como é que três motos batem, uma moto bate na outra e as três pessoas ficam feridas? Eu realmente não entendi. Foi na Avenida Cruz das Armas e aí a gente vê o momento do atendimento das vítimas. Agora, gente, o que será que aconteceu para esses três arrumarem um enrosco, para os três caírem, os três ficarem feridos em três motos diferentes? Eu realmente não consigo imaginar como esse acidente se deu. O que que pode ter acontecido? Será que um fechou o outro? Um caiu e acabou derrubando os outros dois? Pode ter sido, mas é muito diferente. Eu realmente não me lembro de ter noticiado nada tão próximo disso. Porque três pessoas diferentes em três motos distintas, ué, alguma coisa eles podiam estar fazendo ali em conjunto, tentando, sei lá, uma ultrapassagem, mas é muito inusitado esse acidente. A gente vê momento do atendimento dos três motociclistas que estavam ali envolvidos nesse acidente. Que coisa estranha, gente. Três motos diferentes com três motociclistas e o acidente foi feio, tá vendo? Um tá em estado grave, o outro tá estável e o outro já teve alta. Mas o que será que deve ter acontecido? Eu te falei, no momento em que eu vi a notícia, eu até pensei que podia ser esses menino bobo, sabe, menino bobo, idiota, imbecil, que fica empinando moto? Tem uns idiotas que acham que... Eu não sei o que que passa na cabeça da pessoa de empinar a moto. Eu acho de uma imbecilidade tão grande. Aí eu pensei que pudesse ser alguma coisa assim, mas não. Alguém que estava ali com 50 e tantos anos, que já tinha ali uma certa experiência com moto, né? A gente vai acompanhar esse caso, a gente vai atualizar o estado de saúde dos envolvidos nesse acidente. Agora, eu queria mesmo entender em que circunstância esse acidente se deu. Eu realmente não consigo imaginar. Três motos com três pessoas diferentes, realmente eu não sei como isso aconteceu. Em plena Avenida Cruz das Armas, ontem à noite, porque mais à noite não tem tanto movimento assim na avenida, não é? A gente vai acompanhar o estado de saúde e quem sabe a gente consegue até o depoimento de um dos envolvidos para a gente entender como é que esse acidente se deu. A gente espera que eles melhorem logo, que tenham alta e a gente vai acompanhar esse caso também. Por falar em receber alta, olha só essa informação aqui, ó. Recebeu alta hospitalar no início...